Na SC-477, divisa entre os municípios de Iracema e Itaiópolis, no Planalto Norte, os grandes volumes de chuva provocaram rachaduras no asfalto. Em Orleans, sul do estado, parte da estrutura dessa casa cedeu. Por sorte, ninguém ficou ferido. Em Benedito Novo, no Vale de Itajaí, houve deslizamento de terra. Ainda no Vale, em Blumenau, um morador registrou o exato momento que ocorreu um deslizamento. Samson. Em um outro ponto da cidade, um barranco cedeu, deixando essa residência em situação de risco. O nível do rio Itajaí-Açu chegou a 6 metros nesta quinta-feira. Hoje houve uma pequena redução, mas como a previsão indica ainda mais chuva ao longo do dia, a cidade está em alerta. Nas últimas 24 horas, a Defesa Civil de Blumenau atendeu 91 ocorrências.